Fala galera, tudo beleza? Estou aqui de volta com Devil May Cry 5 e bora continuar aqui a nossa campanha, aqui, nossa missão. Não sei se eu estou enganado, mas o V apareceu ali no canto do superior ali do menu. Se não me engano, não tinha antes, né? Acho que depois, como eu joguei com ele, já apareceu ali no cantinho ali. Muito louco, vamos lá então. ダンテやトリッシュはどうなった？あんたと同じ目に。トリッシュは一緒に捕まった。それは覚えてる。でもダンテのことはわからない。そうか。この先は車では無理だ。ああ知ってる。お前を待ってた。クリフォトまでもうすぐだ。待ってろ。準備する。元気そうで何よりだ。ああ、あんたもね。拾っておいた。使えそうなら使え。くれてやる。やった！また素晴らしい作品が生まれちまうな。V のこと、どう思ってるの？よくわからないけど。役には立ってる。もういいから。あんたは休んでな。おい、レディ起きろ。仕事の時間だ。休んでろって言われたんだけど。ああ、それはもちろん知ってるさ。だけど進むには道が必要だ。ほれ、お前も手伝え。とりあえず着るもの貸してくれる？うん。Vamos lá, galera. Tá pedindo pra eu escolher o personagem aqui. Cara, sinceramente, eu vou jogar com o V, cara. Eu gostei mais de jogar com ele. Então vamos com ele. Depois nós volta pro Nero. Vamos lá. Instinto brutal, Riot. Vamos lá, venha. Ué, mas foi embora, é? Foi embora o bicho? Lembrando, galera, se não for inscrito no canal, se inscreve aí pra dar uma força, tá? Esqueça de falar. Sei que é chato também ficar pedindo, mas. Às vezes alguém cai aqui de paraquedas no canal, acaba nem se inscrevendo. É hora do show. Daqui, bate em mim não. Eita porra. Acabou. Apelação do caralho esses bichos aqui, mano. Eita, molecada gritando aqui, é foda. Haja paciência, viu? Eita, tá acontecendo alguma coisa ali. Vamos pegar essas paradas aqui. Bom do Nero que ele corre mais, né? Mas esse mano aqui, ó, ele tem um alcance maior ali, precisa pular alguma coisa. Alcançar algum lugar. Você falar que. Eita porra! Opa, calma aí, filho, calma aí.
Olha o bicho aqui, É bugado essa porra desse bicho aí, carai. Ih, rapaz, esse bicho é fácil demais, né? Não é paro pra minhas feras. Coisa aqui não, olha pra cima aqui. Eles têm umas paradas aqui escondidas aqui, a gente não sabe. Eita. Acabar com aquilo ali, né? Com o ninho. Que é bom demais, Pega, os orbes, Vidinha. Quantos por isso aqui? Porra, essa aqui, mano. Cara, olha esse jogo, essa iluminação, malandro, bagulho louco, hein? Aí, que maravilha, hein? Opa, um orbezinho dourado. Tô mais melhor, tô com 14 já disso aqui, viu? Só ficar parado apertando os botão. Eita, pô, mas tem uns caras aqui. Vou chamar o gigante pra ajudar nós, senão vai ficar meio difícil aqui pra nós. O gigante, ele solta uns raios, velho, pelo olho. Você tá é maluco, nem apelão, nem apelão. Apela muito não, Subir aqui. Ai, caralho. Ah, é por aqui. Cara, coceira na perna, calma aí. Show, show de bola,
Pegar. Eita, tem bicho aqui. Tem bicho pra ela matar. Cadê? Eita, preu, hein? Chama o gigante pra ajudar nós. Acabou. Calma, acabou. Acabou uma porra, o bicho ali. Ah, caiu meu rank, velho. Sabia que esse bicho aqui ainda não. Tá bom, consegui essa ainda, tá ótimo. Maravilha. Opa, tem umas paradas aqui escondidas aqui, hein. Olha aqui, dá pra entrar aqui? Que dá, rapaz, né? Que dá. Cara, que buraco, hein? Que buraco é esse que nós foi se enfiar aqui, hein? Tudo isso só pra pegar isso aqui? Não creio. Ué, só tem isso aqui mesmo, hein? Meteu o pé, sai daqui então. Tá bom. Uns orbezinhos é bom, né? Pra chupar o Nero depois. Ué, também não dá pra passar e a gente vai fazer. O que tem que fazer aqui então? Escada rolante aqui que ela tá meio que. Tá descendo, né? Aí ajudou, hein? Aí ajudou. Escada rolante descendo, os bichos vindo. Caralho, o que tá me acertando assim desse jeito? Esse desgraceiro, esse bicho da tesoura aí, ó. Esse tesoureiro é embaçado. Esses raios do caralho aí também. Esse bicho tá atirando lá no. Umas coisas pra gente pegar aqui, viu? Mata essa desgraça, velho. Acabou? Parece que acabou, né? Bora. Deixa eu tô no raio ali, né? Que bagulho chato. Eita, agora sim, vamos lá. Hora do gigante. Ah, não é beleza chamar o gigante, chamei foi outra fita aqui, usei foi outra parada. Criança gritando aqui, não liga não, tá? É assim, é normal, normal. Ó,
Oh yeah, Rank S, maravilha, maravilha. Tô tranquilo esse Devil May Cry até agora, não passei nenhum perrengue ainda, né? Tô lembrando que tô jogando normal. Mas eu creio que vai ter alguns perrengues aí, viu? Pega tudo isso aqui, pega tudo, ó. Tem dois caminhos, hein? E agora? Vim pro caminho certo, caminho que não tem nada. Eita, nós, hein? Acho que vai dar merda esse lugar aqui, eu acho que vai, hein? Chega. Caralho, que porra é essa? Pega tudo. Caralho, molecada do caralho gritando é foda, velho. Porra, mano. Sabe o que é foda, mano? Eu sempre reclamo nos meus vídeos de barulho. Sabe o que é foda? Eu não tava tendo barulho nenhum o dia inteirinho. Eu liguei o videogame e falei, vou gravar. Aí começa cachorro latir, criança gritando. Daqui a pouco eu me chamar aqui. E aí começa. Pô, aqui, esse lugar aqui, você acha que não vai dar merda? Lógico que vai. Será que tem algum telefone aqui pra chamar Nico? Só pra perder o costume. Eita, será que agora vai dar merda? Vai, né? Chamar um gigante pra ajudar nós. Tem uns sangues ali guardado ali no meio do mapa. Vou até deixar de boa. Cadê o Dante daqui? Tá me ajudando? Ele só apareceu na cutscene de enfeite. Ah, tá ali o Dante ali, metendo bronca, sem dó. O Dante não, Nero, cara. Eu confundo toda hora pra o Dante. Oh yeah, cadê o grandão? Cadê o outro? Não é possível que já morreu. もうバテたか?昔を思い出してた。この街は以前にも悪魔に襲われてる。そうなのか?その時に俺もここにいた。ここが遊び場だったからな。
の家だ。ここで別れよう。先に行け。おじけづいたのか？違う。俺は魔剣スパーダを探しに行く。ああ、あんなもん必要ねえよ今さら。前は俺もそう思ってた。だが勝つために使えるものは使わないとな。前は俺もって、何を隠してやがる。Oi, é galera, mais uma missão concluída aí. Maravilha. Preciso de um ranking S aí. Show de bola, hein? Então aí, vou encerrar por aqui. Lembrando, se você não é inscrito no canal, se inscreve aí pra dar uma força e continuar acompanhando as séries do canal. Eu vou ficando por aqui, até a próxima aí. Fui.